E aí galera, beleza? Que vai voando tá a Patife sejam muito bem-vindos a mais um vídeo pessoal. Esse vídeo num domingo de Dia das Mães, né? Feliz Dia das Mães pra todas as mamães. Se você não foi ainda, pausa esse vídeo agora e vai lá dar um abraço pra sua mãe, liga para ela, fala que você ama ela. Eu acho que não tem pessoa neste mundo que te ame mais, jovens. Pois é. Bom galera, vídeo de hoje é um daily vlogzinho. Eu queria conversar uma parada que aconteceu comigo. Tô um pouquinho chateado, dá para perceber, provavelmente. Foi meio triste, mas eu acho que é bom trazer esse tipo de experiência. A gente aqui se diverte, a gente zoa, a gente brinca com tudo, mas esse esse tipo de, às vezes acontecem coisas ruins na nossa vida e momentos difíceis e eu acho que hoje, querendo ou não eu aprendi algumas coisas com essa situação que aconteceu e não foi muito legal, não foi muito agradável, mas eu acho que eu preciso trazer isso para vocês de alguma maneira, porque pode ser que isso aconteça amanhã com você ou com algum amigo ou com alguma coisa do tipo, não tem e não tem muito o que fazer na situação cara, foi bem chato, enfim, vamos lá uh, eu fui sair pro almoço de dia das mães, a gente combinou, na verdade minha mãe tá viajando, ela chega só hoje à noite, e aí eu fui almoçar com a minha irmã né, que também é mãe, eu tenho um sobrinho, e e com as minhas duas irmãs e com a família do namorado da minha irmã, tava a mãe dele, a avó dele, então assim, um, um, um almoço bem legal. A gente almoçou lá na Paulista. Na metade do caminho, cara, a gente saiu mega cedo, tava tranquilo, eu não tava atrasado, eu não tava correndo, não tava chovendo, eu não estava distraído, eu não estava mexendo no celular, nada, eu estava fazendo tudo corretamente, eu tava nos limites de velocidade, eu tava tranquilo. É uma avenida bem grande que fica aqui perto da minha casa e eu precisava fazer um retorno, atravessar pro outro lado e ir pra direção ali do, do Ipiranga. Quando eu entrei na via, né, uma via aliás, que tava em obra recentemente, Tal. Uh, quando eu entrei numa via dessa via de acesso para fazer o retorno um cachorrinho saiu um cachorrinho não um poodle de porte médio sabe aquele poodle maiorzinho assim não era um poodle muito pequeno correu diretamente na, no sentido do meu carro né? ele veio em direção ao meu carro assim, ele saiu do nada e correu na direção do meu carro como eu não tava rápido eu ainda consegui frear muito e buzinar muito tipo para tentar alertar o cachorro para que ele parasse porque eu consegui ver tipo, e, nossa, a situação é bem ruim mesmo. Um, e aí eu freiei bastante, buzinei bastante, mas o cachorro, eu não sei porquê, aparentemente ele era um cachorro bem, bem caseiro e ele nem olhou pro meu carro, ele veio correndo com tudo, enfiou debaixo da roda do meu carro. Assim que eu atropelei o cachorro, o carro nem se mexe, né, velho? Você só escuta o barulho. Foi algo muito ruim, foi uma sensação terrível, mas eu nem pensei na verdade. Eu freiei na hora e eu precisei de dois segundos para respirar e entender o que tinha acontecido. Eu olhei no retrovisor e vi o cachorro deitado. Eu vi que ele tava se mexendo um pouquinho ainda, eu dei ré. E a minha irmã tava comigo, ela desceu. E quando a gente chegou, o cachorrinho já, né, tava morto. E aí o dono veio correndo, né? O dono tava descendo a rua e aí ele viu o cachorro morto e tal. Ele viu a gente já fora do carro. E veio com a dona também, né? Então era um casal, na verdade. E ela, eles estavam com um bebê, e, e o cara, tipo, a primeira coisa que ele falou, ele falou: Meu, fica tranquilo, que eu vi que não foi culpa de vocês. É, a moça ficou bem irritada, né? Ela ficou bem transtornada com a situação, mas mesmo chorando e muito chateada, ela também falou: não, fica tranquila eu sei que não é culpa de vocês. Uh, aí minha irmã e o rapaz pegaram o um cachorrinho, né? E tiraram eles do meio da avenida pra, pra que ela não ficasse ainda pior. Aí a gente atravessou e do outro lado da avenida que aconteceu isso, ali tinha um pet shop, né? Então a gente foi até. O, o, o pet shop, não, é tipo, um centro veterinário. A gente foi conversar com eles sobre o que, que poderia ser feito, né? Tipo, como proceder. Falaram que. Não tem muito o que fazer, na verdade que a responsabilidade. Tem dois jeitos, né? Ou você entra em contato com alguém que de fato preste esse serviço, que são alguns veterinários de emergência, aqueles que, que, mano, são um puta pé de não conheciam. Ou com um. Ou com a prefeitura, ou com um sisteminha funerário que tem que buscar os cãezinhos e tal, e enfim. Eu, obviamente, estava disposto a pagar para acabar com aquela, com aquela situação. E whatever, eu ia resolver do jeito que fosse a situação. Aí eles falaram pra gente: só que tem um problema. Hoje é domingo, dia das mães. O pessoal que busca o cachorro aí não tá trabalhando. A gente não faz esse serviço e a prefeitura só vem de terças e quartas-feiras aqui na região. E não sei o que. Mano, não tem o que fazer, tá ligado? Nossa, foi desesperador. A gente voltou lá e foi conversar com a família de novo. Eles estavam um pouco mais calmos. E a gente descobriu: na verdade, se isso caso aconteça com você. É, até por isso eu tô trazendo esse vídeo, até pra ensinar um pouco. É só você ligar no número 156 da prefeitura e abrir o chamado por lá, que eles vêm, ou entrar em contato com algum pet shop, com algum veterinário que tenha esse serviço de emergência, certo? A gente. Eu, honestamente, eu fiquei muito mal e eu nem devia trazer, acho que um vídeo tão tá na bad assim para vocês, mas é porque eu ia pra esse almoço dia das mães, era bem cedo, eu ia voltar e trabalhar e editar mas eu oficialmente não tô no clima para nada disso, eu, eu nunca tinha me acidentado com o carro e isso destruiu com o qualquer, qualquer vontade que eu tivesse de fazer qualquer coisa hoje, então não sei se a noite o animal faça uma live, alguma coisa do tipo, mas a princípio eu não pretendo fazer mais nada, a gente voltou depois, conversou com a família de novo, e trocamos telefones e tal, e obviamente que eu me dispus a fazer o que fosse necessário é, Independente ou não da culpa ser minha ou não Ou da culpa ser do cachorro, que whatever, não tem muito o que fazer A gente ficou muito chateado, eu e minha irmã, com, com tudo que aconteceu Tanto que a gente nem foi almoçar mais, eu, sei lá, agora são tipo quatro horas da tarde Eu não tô nem pensando em ir almoçar Mas eu acho legal que vocês saibam que, tipo, sei lá, isso pode acontecer com qualquer um, sabe? Uh, podia, às vezes, ser uma criança pequena, podia ser, sabe, tantas coisas assim um, o, o casal falou que era normal, que esse cachorro ele, ele fugia às vezes mesmo E sempre que eles abriam o portão, o cachorro fugia Ainda tentando alguma solução, a gente foi até uma delegacia fazer um BO E o, o policial riu da nossa cara, né, na real E, tipo, e é engraçado, porque assim, a gente chegou... Não é engraçado não, né, pra, pra não ser trágico a gente agora dele assim e falou, meu, então, a gente atropelou um cachorro. Quando a gente falou o policial, começou a rir da nossa cara. Falou atropelamento de cachorro, né? Aí foi até um momento ali, viu cômico do dia. O policial tirou um sarro da gente e falou, meu, não tem o que fazer, é só esperar e uma hora a prefeitura vai lá e busca e é isso aí. E o que é bem triste também, né? Porque a gente vê que esses bichinhos aí que a gente tanto ama e tanto acompanha a gente, não recebem necessariamente um, um tratamento, um cuidado, um. Enfim. Alguma coisa no estilo, né? Você tem que esperar o dia que a prefeitura vai lá e vai buscar. E... Caralho, é bem triste mesmo a situação toda, né? Enfim. A gente se prontificou. Eu tenho os contatos da família. Eu vou ligar depois e ver se tá tudo bem. E... Cara, me fez pensar bastante que assim... O mais engraçado, né? As pessoas do pet shop, a família e as pessoas da delegacia de polícia falaram pra gente que, tipo, era muito estranho a gente ter parado pra ajudar. Porque qualquer pessoa... É, correria né fugiria da situação e o que é muito triste em saber que, que, que o ser humano chegou num ponto da gente não se preocupar com o que um, um bichinho pode significar para uma família sabe tipo nem chegou a passar pela minha cabeça fugir sabe atropelar um cachorro e fugir e, e repito a culpa não é não foi minha de jeito nenhum sabe eu tava obedecendo todas as leis de trânsito possíveis eu sou extremamente cauteloso no trânsito e eu nunca nem uma pomba velho então. Foi realmente bem triste a situação. E é muito pior saber que. Sei lá, pode acontecer com qualquer pessoa. E, e, e aparentemente, em 95% dos casos, o, o, o cara que atropelar vai fugir. O, o pessoal entendeu? Era um pessoal realmente muito, muito bom. Eram pessoas muito boas, até porque. Na verdade, a gente também ficou muito chocado com a situação. A vizinha também veio, ajudou e manteve a calma. E todo mundo acabou ficando bem calmo. Infelizmente, só o cachorrinho que, que faleceu, né? Não, aguentou. Porra, vocês imaginam o impacto que um carro tem? Que seja, pode, podia estar a 10 km por hora em cima de um cachorro, né? Então é muito peso, é muita massa. Enfim, uh, essas coisas acontecem. É triste pra caralho. Mas se um dia acontecer com vocês, seja você atropelando ou seja culpa sua, não seja... Preste socorro, ajude, sabe? É, foi muito chocante ver que as pessoas do, do, do veterinário e que a família e que os policiais ficaram surpresos com, com o fato de eu e minha irmã termos parados e, e nos prontificados a ajudar. Porque. Caralho, é muita frieza, sabe? Das pessoas de não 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 prestarem o socorro necessário para um, um animalzinho atropelado ou para coisa do tipo. É uma pena que morreu. Nossa, eu tô muito chateado mesmo, assim. Eu não imaginei, tipo, enfim. E, e, na verdade, o pessoal que cuidou também tava bem chateado, mas eles entenderam? Todo mundo entendeu a situação. Mas, cara, o mundo tá uma bosta e as pessoas não estão se ajudando. Eu acho que é sempre importante, às vezes, a gente passar informações ou situações com base no bom senso e, e, e no, no, na boa comunidade, sabe? É, se a gente fugisse, imagina o desespero daquela família, tava chovendo, sabe, aquela situação, aliás, começou a chover depois, mas naquela situação terrível com aquele cachorrinho ali, com, com um membro da família deles atropelado ali, sabe, e é muito ruim saber que, a, que em grande parte dos casos as pessoas fugiriam e simplesmente acabariam com, tipo, sei lá, uma tarde de domingo do dia das mães de uma família e, tipo enfim, né, espero honestamente que, que eles estejam bem. Eu fiquei muito chateado. Eu, eu pedi inúmeras desculpas e eles inúmeras vezes falavam meu, não foi sua culpa e, e ficava nisso. Foi realmente foi bem triste. Enfim, é, acontece com todo mundo. Nessas horas vocês tem que saber o que fazer. O número da prefeitura é um O ideal é que vocês procurem, se não for dia de semana, né? No dia de semana você liga para prefeitura, mas se for final de semana e tal, para algum veterinário. Que tem alguma ambulância, alguma coisinha do tipo, que possa ir lá buscar o cachorrinho e guardar ele até a prefeitura vir buscar e tal. Bem triste mesmo, né? Mas enfim, não vai ter mais vídeo hoje, provavelmente. Não tô muito na vibe. Eu vou editar o máximo que eu conseguir desse aqui também, mas na real acho que hoje eu só queria é, esperar minha mãe voltar de viagem, jantar com a minha família e dormir. E que amanhã seja um, um novo dia. Beleza? Enfim, nem eu esperava esse vlog, mas aqui está. Pessoal, muito obrigado por terem assistido. Um, espero vocês amanhã, dia off no canal aí. Bem triste mesmo. Enfim. Me contem histórias também de, de vezes que aconteceu com vocês, algumas coisas no trânsito ou coisa do tipo. E situações que vocês viram que as pessoas ou ajudaram ou não ajudaram. É, é bom saber que existem pessoas boas no mundo ainda, como por exemplo as pessoas ali que, que tiveram um cachorrinho atropelado e que poderiam ter causado, brigado, mas. Naquele momento, tava todo mundo ali, pessoa, pessoas que a gente não se conhece, né? Eles não sabiam quem era eu, quem era minha irmã, a gente não sabia quem eram eles. Uh, mas naquele momento ali, o que rolou foi: foi todo mundo um tentando acalmar o outro, um tentando tranquilizar um outro, tentando chegar numa solução. E eu acho que isso talvez falte um pouquinho, não, não só no Brasil, não só, mas enfim, não só em São Paulo, mas na sociedade, né? Uh, porque do mesmo jeito quando a gente tava tentando resgatar o cachorrinho lá da rua, né? Tirar ele do meio. Um, várias pessoas passavam buzinando e xingando, porque a gente tava atrapalhando o trânsito, tá ligado? Enfim. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Contem histórias de vocês. Espero ter ajudado. E espero que vocês nunca tenham que passar por essa situação. Porque foi realmente bem ruim, tá bom? Isso aí, muito obrigado. Bom domingo para vocês. Feliz dia das mães. Valeu!